Chegamos, o programa Conversa de Mulheres todos os dias, segunda a sexta-feira pelas 15 horas chega para conversarmos, mostrar projetos, apresentar mulheres. Não é Ruth? Uma maravilha. Hoje Temos duas mulheres, imensos projetos porque cada uma tem não sei quantos, tanto. E ainda vamos ter o início, a estreia das nossas rubricas, não é? Já lhe tínhamos hoje, falado sobre hoje isso. É hoje vai ser sempre a andar. Assim. E ainda queríamos deixar aqui um underline, um sublinhado, que hoje é o Dia Nacional da Língua Gestual Portuguesa e que provavelmente nos próximos programas teremos aqui alguém também para nos falar aqui um bocadinho sobre, sobre esta situação, não é? A necessidade da linguagem gestual e de tudo isso. Portanto, Portanto... fica aí desse lado. Exato, ao longo do programa vai estar a passar as redes sociais, o YouTube e tudo mais, mas não vamos perder tempo porque temos muita conversa. Vamos passar um separador e conhecer a nossa primeira convidada. Até já. E como primeira convidada do dia de hoje temos a Sheila Seculo. Olá! Olá. Tudo bem? Bem? disse bem? Não. Então! Século. <laughs> ah, se... Não <laughs> tem acento. Pois Século. Seja muito bem-vinda, Sheila. Então, a Sheila vem aqui apresentar o seu projeto, qual é? Eu tenho vários tem projetos. Tenho vários projetos. Isto é uma convidada com muitos pouco, projetos, pouco não, não é? Então, Sheila, de onde é que é e fala-nos do seu percurso profissional também, que se calhar assim. Vamos começar, pois, de onde é que exatamente? é? Exatamente. Neste momento eu vivo em Leiria, uhum. mas vi 15 anos da minha vida em Angola, então muitos dos meus projetos estão ligados uh, à minha estadia que eu tive lá. Esteve em, em Angola de que idade a que idade? Uh, mais ou menos dos 21 até recentemente, só estou aqui há 3 anos. Pronto. Então, Sheila, como é que foi a infância, a juventude aqui, aqui. não é? Sempre. Aqui. Uh, chegou aqui a fazer alguma faculdade, alguma coisa? Não, uh, não na altura não, não cheguei a, a fazer faculdade A faculdade veio já agora mais tarde Já veio agora <laughs> já mais veio tarde agora. E veio a tempo E veio a tempo Então achei lá aqui, imaginava-se a fazer o quê? Uh, na altura eu, eu sempre gostei muito de música Por isso é que agora Sim. depois vim buscar outra vez a música E muito ligado outra vez à África Sim. Mas hum, na altura eu gostava muito de lecionar, gostava de dar formações, queria engrenar por essa área, mas depois pronto. pronto. E o que é que, o que, é que fez ir para a Angola? <laughs> uh, trabalho, fui com uma proposta de trabalho e pronto, acabei Foi por ficar por lá. Foi fui. Eu na altura tinha acabado de tirar uma formação em hotelaria e fui hum. fazer gestão hoteleira para lá. Um, isso Mais uma vez, tempo. fizeram uma música no meu caminho, que é o que eu digo que está sempre ligada. A música mim. vai aparecer. Porquê? Porque eu vou gerir um, um espaço hoteleiro que também tinha palco e fazia shows e na altura eu ainda não estava assim muito familiarizada mas com, com as pessoas que me receberam uh, mostraram-me o processo e depois eu, eu dei continuidade e foi foi muito então muito diga vir. uma coisa e antes de, de estar então a, nesse espaço e da música vir ter consigo como é que ela veio ter consigo eu eu Já venho tocava, de famílias cantava eu, o que não eu venho de famílias de DJs, DJs <laughs> então a, pronto a é. hoje temos uma DJs é pequeninas festas é. em casa os tios todos eram DJs então pronto eu, eu tenho um ouvido muito apurado, deve ser por causa disso, porque desde pequenina ah, que eu ouço é e vejo eles a misturarem músicas e pronto. E então quando, isso, foi, quando foi para Angola e ficou ali a, a gerir o espaço, que tinha o palco e que tinha a música, e... foi por música, foi isso? Não, eu era, era a gerente. Eu depois, mais tarde, contratava os artistas que iam para lá atuar e fazia a gestão toda do resto a parte do restaurante, do bar. Pronto, então fala-nos aqui do seu percurso, porque no fundo trabalhou em Angola sempre. Exatamente, né? eu trabalhei sempre em Angola, um, neste, neste ramo muito ligado à hotelaria e à música. Pronto, depois vim, voltei para cá porque. Ah, pronto, espera lá, tempo... não, volte já para cá porque não? Tem lá os 15 anos, tem os 15 anos lá, não é? Pois, os 15 eu anos lá, a casei, a tive três ah, filhos. Pronto, é porque essas coisas todas fazem, fazem, fazem parte da não é? Sim, casei, tive três filhos e pronto, e trabalhava e tem uma sempre... marca de roupa não é sim depois começámos a abrir as nossas empresas que é de lá <laughs> de lá pronto por isso é que nós temos que ficar lá, já já a ficar lá. Já ainda já não pode vir para, para cá hospital. porque senão Vimos para cá e ficamos sem nada para conversar aqui temos tanta coisa para conversar lá quando nos sim. lá mais ou menos Tentar de uma maneira cronológica como é, que, como é que surgem aqui todos estes projetos. projetos. Temos a marca de roupa você, uh, trabalhar na rádio, não é? Não, uh, a rádio foi antes. A rádio, a rádio... Pronto, temos pronto. isto tudo aqui. Vamos lá Exatamente. juntar as Vamos peças todas para perceber falar tudo. aquilo que faz. Então, então pronto, isto, eu aqui, o meu irmão é engenheiro informático e abre uma rádio online, que na ah, altura uau. foi a primeira que existiu, que chamava Safrosum. E aí pronto a música outra vez. <laughs> aí eu era administradora com ele e nós já tínhamos a nossa rádio online. Fui radialista era aí que eu que eu fazia os programas de rádio uh, e convidávamos DJs para ir tocar, convidávamos artistas para ir falar sobre as suas carreiras e pronto era a rádio Alfrosson. A rádio Alfrosson depois por, por isso tem essa por... voz de rádio não era? é? Não sei se é por isso. Eu um mas... um bocado a comentar. <laughs> não sei se é por isso. Hum, e pronto, e aí já tive muito contacto com artistas com a música etc depois vou para a Angola vou trabalhar então no, no tal restaurante como gerente que também tinha o palco e outra vez ligada e com os artistas, artistas, artistas também eram africanos porque era também lá eram e... africanos, é... exatamente e pronto, outra vez ligada à música contratar artistas, fazer os shows a realização, a produção, tudo o que está por trás que ainda é e um trabalho e lá está, como, como gosta da música e como estava a dizer que tem este bom ouvido as coisas depois ah, funcionavam, não é? Funcionam muito bem, funcionam, funcionam muito bem. Porque, pronto, eu, eu acho que eu, é por causa do, do facto de nascerem famílias de DJs e estar sempre a ouvir música constantemente, devo ter criado aqui qualquer coisa, porque eu consigo ver dos talentos ao longe. Sim. Se eu ouço alguém cantar, eu consigo ver se aquela pessoa então vai lá, ter... Estou um... a brincar. Se brincar. calhar não. não, não. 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 Estou não. <laughs> não. a brincar. Vou brincar. Então, depois? Pronto, uh, depois... Casei, tive três filhos e juntamente com o meu marido na altura criámos uma marca de roupa que chamava-se Seculos. Pronto, marca de roupa. E de, de onde roupa. é que veio a paixão pela roupa e pela marca de roupa? Nós temos algumas porque, fotos porque que daqui Porque ele é, era a modelo. Passar. Sim. Uh, era modelo, participou no Big Brother e pronto, estava muito ligado à moda. Então, hum. pronto, era mais por causa dele. Uh, não era muito a minha paixão, mas vamos lá. Foi. É um projeto novo e eu alinhei em tudo. Então abrimos a marca de roupa, chegámos a fazer o Mr. Angola, a vestir uh, aqueles uh, um, homens todos <laughs> que foram para o concurso e pronto, todos os convites que surgiram. Foi muito bom, foi, foi muito giro. Uh, nós conciliávamos uh, as, uh, os tecidos africanos com os tecidos uh, comuns, normais, uhum. e fazíamos peças de roupa originais, muito giras, por acaso. Muito giras. Portanto, isto foi um tempo. E em paralelo ainda um estava tempo. a trabalhar com, com o tal restaurante e os, os assim, artistas, sim, sim, ou já não? Uh, em uma duas altura coisas. fiz as duas coisas, mas depois já não já larguei o restaurante. Pronto, já e fiquei não dava só, para só para a com a marca de roupa, porque já não dava para tudo. Pronto, estamos aqui a ver e depois tenho três filhos. Então. E depois? Então vá lá para, para a gente ir fazendo aqui o, a linha Exatamente. cronológica. Exatamente. Depois, um, em Angola, penso que os projetos são... Pronto. Foram estes. Sim. sim. Quando vim para cá. Agora já pode sair. Agora, agora já, posso, já, já pode voltar. <laughs> já percebemos já pode que não, está, não estava a gostar, tal, já estava cheio de vontade de estar aqui. Sim, sim eu estou com vontade de estar aqui porque acho que é agora o que, o que importa, sim, agora. Sim, né? É o que faz sim. agora. Sim. O passado já lá vai. Sim, mas <laughs> o passado trouxe a história... a, Exatamente, e trouxe aqui e a perceber porque é que faz todas estas coisas, que mesmo que ainda faz, que faz hoje em dia, que são muitas também, não é? Pois é, são muitas. Um, então venho para cá, uh, tenho, tenho novos projetos, estou outra vez ligados à música, uhum. um deles é a Big X, que é, é uma label que eu tenho... Sim, que é o novo, podemos falar dos... Que é o novo? Esse é o mais novo, é o mais recente, é o bebê mais recente. Uh, sim, não é bem o mais recente, mas sim, é, é, é um projeto recentes. que tem Então vamos falar. Então o que é que é isto do Big X? O Big X é uma label, é... Uma marca? Uh, não, não é uma marca. A Big X é como se fosse uma produtora, onde, onde uhum. nós vamos, eu e o Big Stress, uh, que é o meu companheiro uh, neste projeto. Um, e o Big porque... Stress, explique-nos explique lá quem é o Big Stress. É, o Big Stress é um artista. É um artista, exato. Meu amigo, muito, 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 muito. Tenho que lhe confessar Mas... que, que eu li o, o que escreveu. E que eu tive que ler três vezes e, pensar mas está aqui a falar de um. Aconteceu algo Eu, não... eu até... até consegui não ligar aquilo tudo e perceber, não, está a falar de um artista, sim, sim. Exatamente. Pronto. o sonho dele era produzir outros artistas. outros artistas. E o meu sonho sempre foi praticamente o mesmo. O Big então nós, juntamos... é um artista que é angolano. É angolano, sim, uh -huh. sim. Que canta que tipo? É angolano mais ligado ao rap. Uh -huh. Uh -huh. E pronto, nós juntámos os dois. Tem ficar manhãs na TV, nós não podemos receber homens, mas podem ficar os dois às pois, manhãs na TV. Pois, exatamente, exatamente. Era muito bom. Era, muito bom, era muito bom. Um, então este projeto novo, nós queremos encontrar novos talentos, queremos agarrar aqueles que já estão e, e fazê-los vencer. Fazer toda a produção, porque ele também entende muito de produção musical, então, pronto, este é eu o. também já, já tens estado ligado a isto de ser artist management, não é? Já tentado aqui a trabalhar com alguns artistas a exatamente, um Conta Exatamente, o que, é que tens estado a antes, fazer. De, antes deste projeto da. De, um, está a ver, está a ver a que Bico. eu tinha razão que havia aqui, eu <laughs> estei, estei. Antes aqui do Big X tinha aqui uma coisa que tem, Tinha, estei. não, ainda tenho e mantenho, ainda e por tem... isso que se calhar fez nós os dois unirmos-nos, porque eu Sim. já sou artist manager, e Sim. então. Tenho muitos artistas atrás de mim e eu é que faço a gestão da carreira que deles. É isso que tenho que dizer, que é para os artistas que me estiverem a ouvir. <laughs> ou as artistas <laughs> Pá, irem é que que ter consigo. <laughs> pois. Um, então, isso é que juntou o útil ao agradável. Foi ele já estar no mundo da música, ser um dos artistas, que ele também era meu artista, antes de sermos sócios, vá, digamos assim. Um, e pronto, eu já ter esta bagagem toda da e música e tudo o que é que faz um artista. Artistas? Manager, eu nem sei dizer esta palavra muito bem. O que é que faz um <laughs> manager de artistas? É mais fácil para mim dizer assim. Que nós, que uh, nós cuidamos da imagem do artista, uh, cuidamos da carreira, fechamos uh, shows para eles, tratamos de tudo o que seja a carreira dele. Pronto. É tudo. Tudo passa por nós. O artista. Se for um cantor, só vai cantar, porque tudo o que está atrás somos nós que tratamos. E quando uhum. me porque eu tenho muita... Eu não tenho manager. Acho que se calhar não diria ter que ter. Estou a brincar. Estou <laughs> a brincar. Hoje estou assim, hoje estou assim, estou assim. animada. Estou <laughs> ao alto nível. Estou uh, uh, <laughs> ao <laughs> alto nível. Mas uh, tenho curiosidade sobre perceber isto, porque uh, lá está, o manager é para gerir, mas depois às vezes o manager toma muitas decisões, não é? todas praticamente. Mas eu sou eu sou aquele tipo de manager que, que gosto que o artista também tenha um voto na matéria, claro. Sim. Mas como nós em termos profissionais sabemos o que é bom ou que não é bom para ele. Filtram. Exatamente. exatamente e ele pode nos dizer olha eu quero fazer isto e a gente às vezes tem que dizer não isso não isso não é bom para a tua imagem isso não podes fazer. Pronto é por aí nós filtramos aquilo que ele quer eu deixo ele estar à vontade mas tenho que encaminhá-lo. Preservar é a imagem, imagem e e sim, Se sim. me puder responder, se não puder responder, diga-me que não posso responder. Mas porque é a mesma curiosidade que eu tenho. Como é que isto funciona em termos legais? São contratos que são feitos para a pessoa dizer que agora. Porque imagina, diz-me, é, um é minha dentro... manager. Exatamente. E agora diz-me, isto é para fazer e isto é para não fazer. Mas é... eu acho que isto é o que eu não. Ao contrário, não é? Isto é o que eu não devia e isto é o que eu deveria. É, exatamente. Ele, ele dá-me poderes para eu conseguir responder por ele. Pronto, é isto. É um bocadinho isto aqui, é um quase, bocadinho isto. quase uma coisa de maior acompanhado. Exatamente. Não, é verdade, que é o que se faz com as pessoas uh, mais velhas, não é? quando já não têm capacidade de discernimento, há este estatuto de maior acompanhado. Exatamente. É, é quase... uh, mas é quase um estatuto de maior é acompanhado, de fora. mas para a vida, para a vida pública. Uh, para o... Pronto. E depois, o manager também é aqui é um bocadinho responsável por criar as oportunidades, não é? Pois, exatamente. Nós temos que ter muitos conhecimentos, um, para podermos depois agendar as shows para eles e viagens e etc. E como é que se cria esta rede? Este, lá está. É, é tirar eu como, o meu trabalho, como... não se preocupe. É só, não, só... não, eu, eu acho que eu, esta rede foi-se criando desde o, da altura do Afroson, que eu sempre tive muito contacto com artistas com produtores de eventos... com por isso é que foi importante haver falado Exatamente, Exatamente, é eu acho que é, eu não não criei de repente, foi a, a, ao longo da minha vida fui criando conhecimentos. Porque no fundo foi aqui construindo, começou com cá a falar sobre Exatamente. as coisas de lá, Exatamente. depois esteve lá, Exatamente. conheceu lá. os artistas, o um meio, estas Exatamente. coisas todas, agora está aqui. E agora regresso e volto a pegar nisto e, e as coisas vão fluindo assim. Então, e quem são os vários artistas que, que geras, não é? Olha, neste momento eu acho que nós já somos uns 20. Lá não me quero enganar mas o, pode dizer um, o nome de uns e não dizer de outros é isso. E é isso, é isso. Não, não era não era muito bonito <laughs> não era muito bonito pronto, mas pronto quem é... quiser saber é só entrar na no, então é no meu exatamente, Instagram exatamente. Sheila Seculo e pronto e Sheila com X Sheila com X Se Seculo é século mas sem acento Sim. pronto e está lá tudo eu normalmente posto sempre as fotos dos artistas que entrou novos agora para a nossa label Sim. e pronto e quem quiser saber quem é que já está comigo, E está os artistas lá e vê. São, são, são todos angolanos, maioritariamente? Uh, não são todos, mas maioritariamente sim. sim. E vários estilos de música? E vários estilos de música, sim. Desde o rap, kizomba, semba. Muitos e tem estilos. mulheres, Shela? e tenho uma estrela. mas estrela? <laughs> não vou dizer o nome, mas eu tenho uma menina, só tenho uma menina. Só tem yes. uma não apareça. Sabe porquê? Porque é porque, porque uma eu, menina. Eu, eu ia ele já fazer aqui uma, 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 um negócio aqui em direto ao Vivinha Cores, que é de trazer. Uh, uh, a estre... Nós só podemos receber mulheres, pronto. Mas de vir aqui ao nosso programa, a ah, eu, de mulheres. eu tenho muito gosto de trazer cá. Eu digo pronto. que é a minha estrela neste momento, não é que ela seja já uma estrela. É só porque ela é a única menina. É a única menina e ela é maravilhosa. Pronto. E eu só estou a agarrar lá agora a coisinha do mês, pouco tempo. Mas eu sei que ela quando der um boom vai ser, vai ser muito estrondoso, vai ser muito é, bom. Expectativa. É expectativa. Pronto, fica é aqui, sério, aqui ela é muito para nos boa. apresentar essa, para apresentar essa proposta à nossa produção, de trazer cá a sua estrela <laughs> e, e, e pronto, e ela vir aqui também brilhar, a brilhantar o nosso programa e também brilhar um claro. bocadinho mais. Sheila, e além disso tudo, porque não, não estamos só por aqui, não é? Porque ainda faz aqui também alguns eventos, não é? assim agora é o que eu digo os projetos vêm sempre uns atrás dos outros bom ainda bem agora recebi uma proposta para gerir uma discoteca que é a única do distrito de Leiria africana vai abrir em breve para o mês que vem não posso ainda dar a data sim mas para o mês que vem vai abrir e vai ser a única discoteca africana do distrito de Leiria sim, então e vai gerir a discoteca e os artistas exatamente e as músicas a ideia, e os DJs. Ideia, tudo, tudo. A ideia é sexta e sábado, Sim. só vai funcionar sexta e sábado, e aos sábados trazer sempre um artista novo vai ser muito bom. Muito bem. Porque também já trabalhava aqui numa, numa empresa de eventos, não é? Sim, Sim. É, é, muita, é muita coisa. Tem também um salão de estética. Uh, sim, tenho, tenho um e... Dorme, exato, no... isto, novo, <laughs> <laughs> salão sintético. Dorme, exato, com horas uh, Festas à noite, salão, é eventos, bom, não bom. sei o quê. Sim. Uh, eu, tenho, oh, eu tenho, eu acho que até uh, entreguei-vos a foto. Eu tenho sim, nós já atrás de mim, as fotos. Sim. Eu tenho atrás de mim uma família uh, espetacular. Sim. Uh, e que me dá o apoio todo para eu conseguir fazer estas coisas todas Que é o meu pai e a minha mãe. Uhum. Então sem eles não era possível esquece. <laughs> Mas consigo, consigo gerir tudo graças a eles. E ainda tem aqui uma coisa que eu, que eu gostaria de saber: não sei, estou uh, aqui a bocado, hoje um bocado perdida no tempo, mas uh, tem aqui a administração da comunidade angolana em Portugal. Isso foi um convite que eu recebi também recentemente. O uhum. que, que, que é que é isto? Em que é que isto consiste? Pronto, isto, é, é... isto é um projeto novo: eles uhum. convidaram-me para fazer parte da administração que nós sentimos a necessidade de reunir a comunidade africana e, e ah, angolana. Não é, angolana. Sim. É, é mais angolana, mas, é mais especificamente angolana, mas nós gostamos de abranger a uh, África num, num todo. Um, e achamos que estamos... Nós, por exemplo, temos os brasileiros aqui que vieram com uma força enorme para Portugal uhum. e sentimos a organização deles, é muito boa. Eles são um povo organizadíssimo. Sim, sim. Os e... brasileiros já têm todo, toda uma rede, ainda não há muito tempo, não sei precisar quanto, portanto, a procurarem nos nossos programas. Tivemos aqui uma advogada, não é? Que ajuda brasileiros a estarem aqui, pois. que já faz vídeos que são vistos no Brasil. E como ela, há muito mais pessoas, não é? Que, que se organizam, lá está Exatamente. para haver aqui uma rede de apoio. Exatamente. É? E é isso que nós queremos fazer com, com a comunidade angolana em Portugal. Uhum. O objetivo grande é este. Pronto, e fui convidada, o projeto não é meu, mas fui convidada para fazer parte da administração e. Pronto, e contribuir para que isto aconteça, para que os Portanto, angolanos em Portugal se sintam sem sa se -se casa, assim. saibam onde se dirigir para resolver alguns problemas e, e pronto. Sim, porque Por também há, uh, há de haver esta questão, como há dias falávamos sobre brasileiros, sobre a questão das legalizações, exatamente, de como obter os bichos de trabalho, uh, de todas estas coisas, não é? Para a pessoa não estar ilegal, não estar a uh, poder usufruir das coisas que houver, de melhor, não é? Já que estão cá... Exatamente. E emigrar, eu sei o que é isso. imigrar não é, não é nada fácil. E se encontrarmos algum apoio no país de destino, é muito melhor, não é? E, e teve muita dificuldade em regressar cá e sentiu muita diferença? Senti... Porque como foram tantos anos fora e numa idade em que se cresce tanto e se amadurece tanto e se fixa tanto a nossa maneira de ser e o nosso caráter. Eu, quando fui para Angola, chorei durante um ano, todos os dias. Porque Portugal... Era o meu canto, aqui é que estavam os meus amigos, aqui é que estava a minha família, eu fui sozinha. Pois. Uh, e depois de um ano de, de, disto. Mas foi porque quis, não fui é? Fui porque quis, mas é tudo tão diferente. Sim. É tudo tão diferente. Angola não tem nada a ver com Portugal. Sim. Mas depois de um eu ano. Eu conheço. Eu comecei a apaixonar-me por Angola e depois para vir também foi outra vez difícil. Não é que depois chorei aqui, porque aqui tenho a minha família e Portugal é, é o meu país. É é o meu segundo país porque eu tenho dupla nacionalidade Eu digo que é... tenho dois países Sim, Exatamente, metade <laughs> um, mas, mas senti muita falta De muitas coisas Porque vivi lá muito, muitos anos Vivi lá muitas experiências Sofro muito com o frio aqui agora Pois, agora já não sei E aquela alegria das pessoas Mesmo não tendo nada Têm sempre um sorriso na cara A positividade, que eu não sei onde é que eles vão buscar Sim. Tanta positividade e ganhou isso e, e eu acho que eu ganho também isso acho que... Sheila, estamos a terminar aqui a nossa entrevista consigo, o que é que são as coisas que quer deixar aqui para toda a gente lembrar seja as suas redes, seja alguma festa algum evento, algum artista, aquilo que considera importante importantíssimo para já Sim. <laughs> é a abertura da, da discoteca Sim. vai ser para o mês que vem para Sim. ficarem atentos às minhas redes sociais Sim. Uh, Sheila Seculo uh, é século mas sem Sim. <laughs> sem o acento e pronto, E se acompanharem a minha página, vão ter todas as novidades por lá. Muito bem. E, e Sheila, um, esses artistas que, que acompanha e que também as pessoas podem ver onde é que eles vão estar a atuar através das suas páginas? Sim, sim. Eu, eu normalmente faço sempre stories todos os dias, as pessoas até dizem mas tu não dormes, estás sempre a fazer stories. Porque eu... Três eu... <laughs> <me dês> perguntas, <laughs> três filhos, tantas, tantas coisas, não é? Então eu, eu, sim, eu publico sempre onde é que vão estar, onde é que nós vamos estar, porque normalmente eu também acompanho, sempre que posso. Pronto. E agora este novo projeto, ou novo, que já diz que já não é novo, mas pronto, aqui o projeto Big X. E o projeto Big X, pronto, acompanhem, porque também já têm redes sociais, Big X... Pronto, então. onde aqui pessoas que queiram um, crescer nesta área, não é? E ser Exatamente. acompanhadas e produzidas Exatamente. também. É, é, nós não agarramos toda a gente, e Pronto, não dá. Se candidatar? Exatamente, passa Pronto. por uma candidatura, por uma triagem, mas desde que haja talento, está tudo bem. Portanto, estão aqui é para mais, ajudar. É, a eu acho envolver. que o requisito principal é só o talento. Vai ver que ainda vou fazer lá uma audição <laughs> e vai-me aceitar. <laughs> Estou a brincar Sheila, foi um prazer <laughs> Obrigada, igualmente bem, Parabéns e muita força Parabéns exatamente para gerir todas estas coisas Quando Dorme muito bem Descanse bem, que isso faz bem à saúde Bem, Obrigado. e agora... Vamos a uma rúbrica, tal como uh, prometido, hoje a nossa rúbrica será acerca de gestão e planeamento, uhum. não é? E vamos falar acerca de como ser mais produtivo. Olha, a Sheila é um exemplo disso, como é que em menos tempo faz as mesmas coisas uh, ou faz, <laughs> bem, já nem sei, fazer mais no mesmo tempo, ficamos assim. Vamos ver, vamos ver. Olá, o meu nome é Ananisa e o objetivo desta rúbrica é dar-lhe técnicas de gestão e planeamento para ser um gestor de sucesso. E hoje vamos falar sobre como ser mais produtivo. Ser produtivo não é fazer as coisas rápido ou à pressa. Ser produtivo não é fazer as coisas muito devagar e com muita calma. Ser produtivo está ali no meio entre uma coisa e outra. Ser produtivo é fazer as coisas certas da maneira certa. E para isso uh, é preciso encontrar um método, um método próprio. Escolha o seu método para uh, ser mais produtivo. O nosso método é sempre o método perfeito. Não é o método da outra pessoa, nem da outra pessoa. É o nosso método. Também para ser produtivo é preciso estar focado, é preciso estar concentrado. E é preciso ser disciplinado. Para ser produtivo, sim, é preciso ser disciplinado. Então, gerir bem o tempo é sempre importante para nós conseguirmos controlar os imprevistos, os pedidos urgentes que aparecem quando nós não estamos à espera. Assim é mais fácil e não desperdiçamos tanta energia porque temos as coisas organizadas, temos as coisas controladas. Então, se tivermos a lista das tarefas, das atividades que temos que realizar, é mais fácil passar de tarefa para tarefa, finalizar a tarefa com calma e não andar tipo barata tonta a fazer tudo ao mesmo tempo. Porque quem tudo faz ao mesmo tempo não faz bem. Então, faça uma lista de tarefas organizada, uma lista de tarefas planeada. Para assim poder -me lidar melhor com os imprevistos e com os pedidos urgentes, e assim não prejudicar o seu trabalho. Se conseguirmos gerir bem o nosso tempo, vamos ser mais produtivos e vamos também ter mais sucesso na nossa vida. Não se esqueça disso. Então é fundamental também estabelecer horários para aquilo que tem que ser realizado em cada atividade. É preciso identificar o tempo que cada atividade vai demorar a realizar e então distribuir as atividades pelo tempo que nós temos disponível uh, para uh, trabalhar. Uh, faça também pausas, é muito importante fazer pausas. Uh, todos nós temos o nosso ritmo biológico, cada um tem o seu, e cada um deve perceber quando é que deve planear as suas pausas. E cumpra as pausas, é fundamental parar para depois conseguir. Manter a concentração, manter o foco na realização das suas tarefas. Então, comece por organizar o seu dia. Antes de começar a trabalhar, comece por listar as suas tarefas que quer dizer, uh, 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 realizar durante esse dia. Uh, depois, organize por prioridades. Primeiro, liste as tarefas e depois organize por, por, por prioridades e por grau de importância. Importância nível 1. Importância nível 2, importância nível 3, sendo que o 1 um é muito importante, o 2 é mais ou menos importante e o 3 é menos importante. Depois planeie as suas tarefas e distribua dentro do horário que tem para realizar as suas tarefas, distribua a lista de tarefas de acordo com o tempo que cada tarefa também vai uh, uh, demorar a realizar. É muito importante ser realista na alocação dos tempos. Das tarefas, porque não devemos querer fazer mais do que aquilo que conseguimos fazer e que o tempo permite. Então, uh, seja disciplinado na realização das suas tarefas, na utilização do telemóvel, na consulta das notícias e das redes sociais. Seja disciplinado na realização disto que eu acabei de dizer. Por último, queria dar algumas dicas para uh, ser mais produtivo. Elimine as distrações e as interrupções. Saiba dizer que não, de forma simpática e educada. Evite o adiamento das tarefas. Cumpra as pausas programadas e ajuste o plano sempre que for necessário. Assim será mais fácil ser produtivo e ser eficiente. O meu nome é Ananisa. Não se esqueça: gerir e também planear. Para mais resultados alcançar, e já estamos de volta. Já sabe gerir e planear, não é? Pronto, é isso. Muito bom. E quem também deve saber disso é a nossa próxima convidada, Cláudia. Sim, mais uma mulher empreendedora, Michelle Ferreira. Muito boa tarde. Olá, boa Obrigada tarde. Obrigada pelo espaço, pela oportunidade. Obrigada a nós por ter aceito o nosso convite Mas, sim, é um e um estar prazer. aqui. Então, Michel, conte nos do que é que nos vem falar. Uau, tanta coisa. Nós vamos aqui lá. segundo vamos o nosso ver. alinhamento começávamos pelo tempo. livro. Pois, temos pouco tempo. Então, segundo o nosso alinhamento começamos aqui sobre o livro. Mas se nos quiser contar só um bocadinho sobre si, OK, então vamos lá, aqui abreviar um pouquinho aqui Sim. isto. Bem, é, eu sou brasileira, não é, Sim. sou da, do Paraná, de, do Brasil, mas vivo cá em Portugal há quase 20 anos. Sim. Fiz a minha formação na área da saúde no Brasil, em enfermagem vim para Portugal trabalhando na área da enfermagem. Ainda trabalhei cá cerca de oito anos nesta área da saúde e contudo sempre tive esta paixão pela área da estética. a estética sempre me puxou, não é? E, então eu fui é, me voltando para a área da estética e fui me apaixonando pelo corporal, fui unindo então é, esse know-how na área da saúde, o que me deu muita vantagem então para desenvolver este meu método uh, em estética corporal e que se transformou neste conceito de esculpir de dentro para fora, não é? Esculpir então, de, de dentro para fora. Exatamente. De o que que é isso? É buscar a cura do corpo, restabelecer todo o funcionamento dos nossos órgãos, porque hoje nós sabemos que a inflamação é o mal do século, assim como dizem a depressão, o estresse, uhum. mas todo tudo que gera tanto doenças, patologias também geram as disfunções estéticas. Então, nós costumamos dizer que as disfunções estéticas, elas são nada mais, nada menos do que sintomas de doenças que viram. Alguma virão... coisa não está, não está bem cá dentro, É o é? nosso corpo, digamos assim, a pedir socorro. Uhum. Né? Então, o aumento de peso, a celulite, que é a inflamação, a gordura localizada. O melasma, a acne, tudo vem de desordens que estão acontecendo aqui dentro. Eu e Cláudia. De atenção, é aquilo que o corpo nos fala. Exatamente. É e uns sinaiszinhos deste lado ali. E, e, e não e que ligamos. E ao que comemos e estas coisas todas. Comemos. O que, comemos, que comemos aos é tão difícil. Acho que este tem muita gordura. eu na queijo <laughs> aí. Sua medida. nos programas atrás eu comi queijo, não eu foi. Cláudia, há pouco. Cláudia. Yeah, sobre isso ainda devias confessar os teus pecados, que afinal gostaste do queijo, não é? Ah, pois é, pois é. Eu, só eu. eu se fosse só isso. Mas pronto, então estávamos aqui a dizer, Michelle, que é, que é, que é isto? É de dentro para fora, não é? Exatamente. Então sempre buscarmos, olha, é, conhecer o nosso corpo, ouvir quando comemos um queijinho, quando <laughs> um chocolatinho, <laughs> um chocolatinho, uma chocolatinho e... não é? Pronto. Qual é a resposta então que o nosso corpo dá? Não é? Então, nós vamos é, fazendo essa leitura do corpo, nos autoconhecendo, e aos pouquinhos, cada restabelecimento de saúde, não é? então eu vou melhorar a minha saúde intestinal? Qualquer atenção que eu dou para ela, o corpo, né, essa máquina perfeita que nós temos, ela tem um poder de autocura. Consoante ele vai promovendo essa autocura, a estética vai sendo uma consequência. Como eu falo muito nas minhas redes sociais, é que o corpo ele não trabalha para a nossa estética. Ele trabalha para quê? Para a nossa sobrevivência. O claro. objetivo dele é só nos manter vivos. Né? Então, Entendi. às vezes, a gente quer forçar com um dermo cosmético para a ruga, ou forçar com um tratamento estético para a gordura. O corpo ele vai gastar a sua energia para restabelecer a saúde dos órgãos. Então, se a gente se alinhar com este funcional do corpo, Sim. a estética é a consequência. Em vez de fazer mal, não é? Porque às vezes até se fazem coisas. Para a estética que fazem mal ao corpo, não é? Sabe que nós dizemos que tudo que a gente faz na estética gera um tipo de trauma, tudo. Uma limpeza de pele gera um trauma, um peeling gera um trauma, uhum. são todos traumas que nós causamos para que a cicatrização, para que a... cause o efeito que nós queremos corrigir na estética, né? Mas quando a gente vem buscar, então, esse conceito de cura, a gente esquece esse fora para dentro e busca então o dentro para fora, é? Quando o meu intestino está funcionando bem, a probabilidade da minha pele estar radiante é muito maior. Claro. Não é então o melasma que vem das desordens hormonais, as desordens hormonais também podem vir do que? Do mau funcionamento intestinal. Então, e então isso é buscar. A... E tem um livro onde fala sobre isso, não é? Então o método, ele, eu lancei, é, desenvolvi então este método, né? Uhum. E ia falar primeiro do método. Oh. Podemos, podemos seguir a tua linha do livro. <laughs> é só que quando nós desenvolvemos, então, o método, ele foi totalmente voltado para o profissional. E, entretanto. Um, ah, ok, já estou percebendo. Há menos de um, de um ano, um, veio-me, então, este, este desejo de. É dar a conhecer ao público, digamos assim, o nosso home care. Então, aquelas dicas que eu dou para o nosso cliente, para o nosso paciente em consultório, em gabinete, para ele fazer em casa, que é a manutençãozinha do tratamento que ele faz conosco, que são alguns exercícios, que são os mecanismos de detoxicação, eu coloquei, então, neste livro. Neste livro que se chama... De detoxicar. detoxicar e esculpir, não é? Enquanto nós estamos então eliminando o corpo das toxinas, restabelecendo então a saúde do sistema gastrointestinal, do baço, do fígado, apenas cuidando, desintoxicando apenas com o fato de respirar, sabia que nós às sim. vezes respiramos de forma errada? Exato. Sim. E isso prejudica a nossa estética. Então, apenas corrigir a respiração, fazer pequenos Pequenos ajustes, eu digo pequenos novos mini hábitos. Cada dia você adquire um mini hábito e depois que ler o livro, ou seja, tirar todos os dias 15 minutinhos, 10 minutinhos da sua rotina para ajudar o seu corpo a detoxificar e automaticamente ele será lapidado e esculpido. E então este livro foi lançado quando? Nós estamos aqui a ver algumas imagens do lançamento do livro. O lançamento do livro foi um, olha, foi um, um presente lindo que me aconteceu, Sim. não é? Por causa da. De... Uh, de uma premiação que eu acho que conseguimos falar um pouquinho Sim, dela. Sim, pode falar a sobre ela já se quiser. Pode falar sobre ela já. Uh, então nós tivemos uh, no, no final agora do mês de, de outubro em Paris dentro da Torre Eiffel para uma premiação de uma revista britânica, a High Profile Magazine, que ela então é, tem esta premiação para premiar a comunidade brasileira no exterior. Uhum. Então eu fui nomeada uh, como na categoria de profissional da estética onde uhum. eu fui finalista, então nós fomos participar desta premiação e a própria revista então também teve uma conferência de mulheres extraordinárias, onde nós fizemos lá é, o lançamento do livro, então ele é fresquinho, é, um acabou livro de chegar, fiquinha. é mesmo fresquinho. E só por causa eu, eu vou estragar aqui o que elas fizeram só para eu espreitar Lava, Não pode <laughs> ser enquanto, enquanto a Michelle fala uh, uh, sobre isto. E como é que foi a sensação de... Uh, Lançar um livro em Paris. Ah. É lança, fazer o lançamento de um livro já é, deve ser uma, uma coisa espetacular. Em Exatamente. Paris... Exatamente. Ah, foi surreal, não é? A gente ah, fica... Tem que, tem que uns exercícios para fazer no pescoço. Tem, tem aí Vou muita coisinha. Isso. Para detoxicar o rosto também. Muito do nosso sistema linfático está no pescoço. Uma grande erresa. Eu só estou a ser um bocadinho spoiler, mas não conto nada. A vontade, não, não, é ótimo. Sim. <laughs> e Então pronto, foi isso mesmo, foi fantástico, fizemos nas margens do rio Sena, num barco, foi, foi lindo, foi glamouroso, foi, foi, foi o máximo. Foi tudo, né? <laughs> E então, e, e como é que foi aqui o feedback? Qual é que tem sido? Ainda é muito recente o livro, não é? Uhum. O feedback das pessoas aqui ao, ao seu livro. Porque no fundo o livro, como já, já nos explicou, vem aqui no seguimento daquele método que já faz... Exatamente. Não é, profissionalmente, mas que agora quis dar aqui umas dicas. E lá está, olha, este livro está cheio de dicas. Todo ele e dicas, São exatamente. dicas, basicamente são dicas do que é que fazer desde os pés, esfoliação... Uns, uns ganamentos, mas que estás não, é estou a... a brincar é uh, alimentos anti-inflamatórios e tem aqui uma, uma coisa que eu gostei o, o peixe morre pela boca e nós também e, é, é, é mas não fala de alimentos muito importante exatamente aqui tudo começa coisa. pela nossa boquinha né tudo começa aqui e, e é o início do processo de detoxificação acho que acho que está aqui que espreitar claro? pronto põe põe para arrumar tudo não é Pronto, só de fazer planos. <laughs> então, e como é que foi ser nomeada para estes prémios? Fantástico. Antes de irmos conhecer não, não depois tem, o método em não si. Não tenho outra palavra para dizer a não ser fantástico, gratificante, né? nós vemos o o fruto do nosso trabalho, ser reconhecidos, chegar a mais pessoas, trazer mais pessoas para este conceito, então, né, que a gente briga de deixar de guerrear com as disfunções estéticas e abraçar o sistema funcional do corpo, é esse o meu objetivo, é trazer os profissionais de estéticas para este novo conceito, para mudar a visão do que é estética hoje. Então, acho que esta premiação me abre um pouquinho mais portas, me abre um horizonte para eu chegar a mais para as pessoas, pessoas a mais um bocadinho mais de credibilidade, exatamente, considera isso, claro, não é? claro que sim. Que estes prémios, esta visibilidade lhe traz aqui também um bocadinho de visibilidade. Traz, traz isso. Sabemos que nós uh, damos, damos um, mais atenção, damos, sentimos mais credibilidade em algo que de alguma forma é reconhecido uh, na sua categoria, de alguma de alguma maneira, né? Visibilidade é sempre bom. <laughs> É? Exatamente. Então, e como é que as pessoas as pessoas normais podem, além do livro, não é que vai dar aqui algumas lições? As, pessoas normais, <laughs> as pessoas normais não, porque está muito a falar para profissionais, não é? Sim, sim. Pronto. Sim, o cliente final, o cliente exemplo, final. Né, o como é que cliente. a pessoa pode ir ter consigo, usufruir deste método? Onde é, onde é, que, é o que é? Em que é que consiste? Daqui a pouco. Ah, também já vamos estar a ver algumas fotos de alguns anos e depois, que eu acho que espera ainda, não ponho as fotos, só para criar aqui mais um bocadinho de expectativas. Sim, exatamente. <laughs> Como é que isto acontece? Bem, então, é, o meu método ele é totalmente manual, tá? porque o objetivo é não gerar realmente estresse no corpo, é não gerar traumas, então ele é totalmente manual, ele é um circuito bastante longo, o paciente fica conosco em gabinete durante duas horas para realizar... Duas horas? Duas horas o tratamento, porém o nosso tratamento, o cliente perde peso mesmo na balança... Em todas as sessões. E é o único método na estética que isso acontece. Ou seja, a pessoa entra lá e já sai com menos peso? Já sai com menos peso. E todas as sessões ela reduz na balança. É claro que os profissionais que estão me assistindo podem pensar assim: ah, mas é uma drenagem linfática e vai perder volume. Exato. Nós, porque, como... porque quando se faz drenagem. <laughs> perder eu água, já Não, não. E quando se faz drenagem, Cláudia. Uh, dá muita vontade de ir à casa de banho, é, não é? Portanto, a pessoa pode sair de lá, já foi à casa de banho, ser um bocadinho mais leve. Exato. Mas isto são umas gramas. Isso, exatamente, porque são o volume, né uma retenção de líquidos, então o volume, ele é eliminado na drenagem linfática, porém, o método de scoop nós conseguimos, então, ir mais longe, porque nós ativamos mecanismos importantes no corpo e nós sempre fazemos a medição através das balanças de bioimpedância. Ok. Que, pronto, para quem não sabe, elas verificam, então, a porcentagem de Gordura corporal, gordura visceral, de água. Então, nós acompanhamos se o nosso paciente, o nosso cliente, ele está perdendo apenas água, se ele está reduzindo também o volume de gordura corporal. Então, é aqui que nós vamos é, comprovando, digamos assim. E, então, e seu, os vossos pacientes, numa só sessão, perdem gordura? Podem perder de meio quilo até dois quilos numa sessão. Assim, uma meia em, em duas horas. Em duas horas de lá, eu tenho que ter, pois, Já está quase a acabar o programa. E não só, não é? Vamos <laughs> embora. Menos dois quilos, isto mais duas, três vezes, pronto, já está. É fantástico. Vez. Pronto, é claro, né? Claro Às vezes nós podemos... É assim, isso, é? podemos fazer a continha assim, ah, eu preciso perder quatro quilos, eu vou em quatro vezes, sessões sim, ou pronto, duas vezes, está, pronto, sim. é aquilo. Tanto, imagina, numa sessão ele pode perder um quilo, um quilo e meio, depois na segunda sessão vai perder 800 gramas, é claro que ele também tem ali um, um trabalhinho, né, que ele faz, por exemplo, seguindo as indicações do que, é que, que é está que é no livro. O que está no livro é aquilo que depois aconselha aos seus professores. Exatamente. Pronto, Fora aquilo que é feito em gabinete. Não? Fora aquilo que é feito em gabinete, ele depois segue uma, uma rotina, digamos assim, não é, não é nenhuma dieta, tá? mas são, são mecanismos mesmo para detoxicar o, o, o corpo. Que eu vi, o que eu vi, pronto, eu só posso ser spoiler até ao nível, não é? <laughs> uh, o que eu vi não tem nenhuma dieta, tem algumas sugestões de alimentos, mas muitos exercícios e algumas coisas para fazer. Exatamente, exatamente. Não é também atividade física, são, não, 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 não são é exerc é... exercícios que a gente. Isso, há desculpas. É, Ativar alguns glândulos e principalmente respirar e pronto, depois as outras diquinhas ali que o... o que não podemos contar porque tem que, tem que ter o livro. O espectador livro, ou pro, assim. compre o livro ou procure uh, o meu espaço em Fátima, nós estamos em Fátima, Sim. na Beato Nuno, uh, ou as minhas habilitadas, que também é só mandar um direct para nós, dizerem que local do país está e eu encaminho para uma das ah, nossas habilitadas pessoas, pelo país. Ah, tem pessoas que fazem... Nós já damos formação método. em toda a Europa, uhum. país todo, então nós já temos habilitadas por aí a desenvolver o método, sim. Então, para os profissionais que também desejam se habilitar no método desculpe, e entregar esses resultados se extraordinários... Se calhar há pessoas que nem tinham ouvido falar, hoje estão a ouvir e vão agora investigar e se calhar até lhes vai interessar. Exatamente. Então, mas continuando aqui no cliente final, que entra... O que é que lhe acontece lá dentro para perder? Dá-lhe muita tareia. <laughs> massagem. Nem damos a ver. Ele, ele chega, fica deitadinho e o milagre acontece. Eu acho que agora era uma boa altura para vermos as fotografias. O que é que acha? Eu acho que sim, fazer? eu acho que Vejam sim. Só <laughs> Vejam só isto. Vejam só isto. Porque temos, eu sei. É, isto foi em duas sessões, não é? então quase 3 kg de, de perda. Isto é uma que não modelo. É só perda E que não é só perda, é, os quilos sim. Acontece a perca de Mas peso esse, esse e a remodelação corporal é, é, mesmo, né? Nós é tratamos isso. do contorno, por isso é que nós dizemos esculpir, porque o objetivo é fazer a remodelação corporal e tratar dos contornos do corpo. Vejam só. Esta cliente teve, em seis meses, ela perdeu este. Lembrando que nós não, não prescrevemos dieta, não é? Não é dieta, a cliente também. Uh, claro que tem faz. que ter cuidado, não é? Sempre Porque um cuidadinho. É, ora, está: é, é identificar os, os alimentos que uhum. incham, que prendem o intestino. e esta diferença é, é impressionante. A curva dos sonhos. A curva dos sonhos. Eu gosto disso a curva dos sonhos. É então, realmente é. é um resultado fora do vulgar é algo que chama Olha. atenção, enche os olhos. E como nós tratamos, então, de desinflamar o corpo, né? a celulite, ela nada mais é do que uma inflamação. Então, não adianta nós irmos na celulite, fazermos massagens vigorosas, entrarmos com a patologia, porque tudo isso gera processo inflamatório. E visto que a celulite já é inflamação, né? por que não, uh, ao, ao invés de agredir o Esta corpo, é promover a autocura dele? Muito bem. Olha aqui. Oh, esta é uma etapa, né? então a cliente estava com 80 quilos na primeira sessão ela foi, ela perdeu um quilo, né? De 80 veio para 79,800. Na segunda sessão ela já foi perdendo peso em casa, ela veio a cada 15 dias para o, o espaço, então ela ficou perdendo peso porque o tratamento ele é progressivo, ele fica claro. durante cinco dias atuando no corpo. Né? então a cliente é, dá -me ela, a tarefa, ela é bem vamos supor que a cliente perca só meio quilo 500 gramas em gabinete Sim. mas quando ela volta ela já volta com um quilo um kg a menos porque ela continua nesse processo de emagrecimento ainda isso parece quase bom demais para ser verdade não é. É, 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 é por isso é que ele é o diamante da estética entende nós realmente o método ele está ganhando muita visibilidade ele está sem ele tá expandindo de forma muito orgânica né nós ainda não temos sequer uma empresa uma equipe, de marketing, nós estamos crescendo de forma orgânica simplesmente por causa do resultado que nós conseguimos entregar mesmo com esse conceito de, de autocura então, do corpo. o que é que acontece lá no gabinete, não querendo saber nenhum pormenor, seja mas só para as pessoas perceberem o que é que é feito... Que, que ainda não tenha feito. Sim, que então é que vamos lá. É Primeiro nós temos nosso diferencial começa logo na avaliação. Só a primeira consulta de avaliação ela demora uma hora. Hum. Eu brinco que a gente vira o cliente do avesso. Nós temos questionários de sobrecarga tóxica, nós avaliamos o pH da urina, nós avaliamos glicêmia, tudinho para entender então o que está acontecendo. Então o Mirau que falta competição. É. pH da urina. Por epa. quê? Porque é exatamente para perceber o que é está que acontecendo lá dentro, né? Sim. Se os alimentos que ela estão consumindo está deixando deixa corpo mais ácido, nós queremos trazer o corpo para o estado mais alcalino, porque a própria ciência já diz que Sim. a acidez gera doenças, né? O cancro, por exemplo, ele se manifesta num terreno extremamente ácido. Sim. Se o meu cliente não dorme à noite, às vezes, sabe que eu acho muito importante falar isso, que quando eu pergunto alguns sintomas para as mulheres, o tipo, você dorme à noite? Durmo, mas você acorda para tomar água, para fazer xixi? Ah, eu acordo uma ou duas vezes. E, e a, todas as mulheres acham que isto é normal, mas não é o normal, não. É? não. O normal é nós dormirmos a noite toda. Se nós acordamos uma, duas vezes para fazer um xixizinho, para beber água, já está errado, já estamos atrapalhando o nosso sono. Eu acho, eu, para mim, já é bom quando eu acordo e volto logo a dormir. Vou só à casa de banho e volto. Já não chato, é mal, mas não chato é o até normal. quando eu fico acordada. É. isso aí é que é E isto, difícil. infelizmente a grande maioria das mulheres é. tem esta dificuldade no é. sono, isto vai interferir muito no desequilíbrio hormonal que vai gerar tanto doenças quanto as disfunções estéticas, e principalmente o aumento de peso, não é? Depois o intestino, que dentro do método é o principal um, sistema que e nós. Achei muito interessante isso no vosso método. É, do... a do modulação mundo. intestinal. Então, nós temos clientes que nem sequer precisam de perder peso, mas chega aquela mulher com uma barriga super proeminente, né? Estufada. É, é isto só, eu só preciso disto, todo. E, e às vezes tudo. é só a respiração. Nós só oh! fazemos a modulação respiratória <laughs> com. É, com é, não é com. Não, a sabemos ajudar. Educamos a respiração okay. e na hora, então, o tronco, se nós quando nós tiramos uma foto, né, como vocês viram Sim. do antes e depois, o tronco ele fica alongado na hora. Então, a, a barriguinha, né? Então, às vezes, só com a respiração, em vez de eu ficar ali drenando, drenando, fazendo massagens e permeando, esfregando o tecido, não, o problema dela é uma projeção intestinal, ou é uma inflamação, ou é um intestino preso, ou às vezes a cliente diz: então, "Não, mas logo eu logo na primeira consulta você consegue mais ou menos Mais dar... ou menos exatamente da Mas depois tem que pôr a mão na massa para ver temperatura do corpo a gente também avalia né, para saber as diferenças de temperatura que está tendo no corpo da cliente então tudo são indicadores dentro da e saúde é, então o, o diferencial do meu método já começa aí nesta avaliação que a gente chama o de uma avaliação funcional para ter uma ideia na apostila do curso a avaliação né, que as clientes ela tem 11 páginas a nossa avaliação então ela demora mesmo uma hora e é muito diferenciada pronto depois. a partir daí nós fazemos um processo que a gente chama de estabilizar o cliente, que é estabilizar o quê? O estresse é o mal do século, né? Andamos todas agitadas, é, como é, a é, convidada aqui é um bocado que tem é. 50 mil atividades, é, é, não é? É, é? E a gente quer abraçar o mundo. Essa geração é a geração que quer abraçar o mundo e que nós queremos fazer tudo e as rotinas uhum. com quem tem filhos. Então, estamos aqui sempre em, uh, alta. em alta. E o que é que eu digo? Quando a cliente chega em alta, lembra que eu falei que o corpo não trabalha para a nossa estética, trabalha para a nossa sobrevivência, a cliente está sempre com o cortisol lá em cima. Se eu entro com um processo, seja ele qual for, o objetivo do corpo é se defender, do meu tratamento, então o que acontece muitas vezes com os clientes que chegam no gabinete de estética, chegam, deitam logo na marquesa e começam o tratamento, o corpo vai defender daquele que tratamento, engraçado. então se você está fazendo um, um peeling, uma máscara ele, ele não vai absorver na totalidade o tratamento hum. que você está fazendo, ele vai impedir porque é o objetivo do nosso corpo né? como eu disse, o corpo Sim, é inteligente, ele, ele, ele não quer saber da estética, ele quer salvar-nos, exatamente então nós entramos com esse processo primeiro de estabilização. Nós ativemos, então o um sistema parassimpático, que é o quê? Eu costumo dizer que é colocar primeiro o cliente em stand by. Eu primeiro vou levar ele aí a esse estado de shh, uhum. esperar o corpo para me ouvir. Então é outro, de, né? Outro passo. Depois nós começamos com a modulação intestinal. São manobras específicas de palpação que nós fomos buscar que eu fui buscar o conceito por exemplo da entre a medicina chinesa e da osteopatia que tem a modulação visceral aquelas massagens porque com a palpação nós ativamos importantes neurotransmissores que dão comandos às células Aliás, está provado que o intestino ó, dizem é o segundo cérebro não é? é o segundo cérebro nós falamos isso também já tem muita literatura falando isso sobre eu isso falo sim. um pouquinho já sobre vários isso convidados a falarem sobre isso exatamente então tudo que nós comemos tudo que nós fazemos todo o meio externo ele afeta uhum. Os nossos órgãos, sobretudo o baço, fígado. Então, quando nós fazemos uma alimentação de fim de semana, que fomos a uma churrascaria, ou que fomos. Abusamos, beber, abusamos, abusamos um bocadinho. Um o que, que acontece? Sobre, é, sobrecarregamos com toxinas, né? Baço, fígado. Então, com a palpação, nós tiramos a atenção destes órgãos. A nossa respiração quando ela é feita de forma errada nós causamos mais pressão dentro desse nosso cilindro torácico uhum. e esse cilindro então cria uma pressão negativa e nós ficamos com dor na coluna com dor de cabeça com uma barriguinha proeminente uhum. certo Sim. então nesta hora aí Sim. nós tratamos de corrigir essa desordem toda. Fazemos esta correção aí, né? colocamos tudo no lugar, tentamos tirar a pressão e, e, e ensinar então a cliente a respirar, a corrigir a postura ao sentar. Depois, entramos, então, com as manobras e com ativos que nós queremos provocar lipólise, se for o caso de Sim, emagrecimento. Certo. E depois finalizamos com a detoxicação, processo, então, para tirar edema, para detoxificar todas as toxinas do corpo, oxigenar a pele, nutrir aquele tecido, no caso, de flacidez. E depois temos os segredinhos ali no fim que vai... Pronto. Um segredinho. Bombar bem. o emagrecimento. E porque estamos quase de a terminar, nós temos que falar sobre isto que nós temos aqui em cima, que é o escupo. O, o escupo é é é SOS. Exatamente. É um recurso que nós temos, ele é um bloqueador de gordura. O que que isso quer dizer? Uhum. Aquele dia que nós vamos para a festa e vamos nos portar mal, pisar na jaca, Sim. como eu digo, Sim. é tomar é uma cápsula 20 minutinhos antes, porque ele absorve 30% do consumo das calorias ingeridas. E não deixa o corpo metabolizar. Então, é um recurso para aquele cliente também que tem compulsão alimentar, que não consegue fechar a boquinha até no início do tratamento, para ajudar que ele não fique naquele efeito sanfona, né? Perde, sai dali vai para o McDonald's. Perde, sai dali e vai para o McDonald's. É complicado. Mas não é, não é <laughs> muito inteligente, mas pronto, sim. Pronto. E ele, como tem fibras e tem o quitosano, ele também ajuda, né? Como ele vai absorver, então, essa essa gordura, digamos assim, que são os carboidratos e a glicemia, acaba por auxiliar e muito em, em pacientes que têm colesterol alto, problemas de diabetes, de glicemia, Mas porque as ele vai baixar a glicemia. Assim, ele é um não. suplemento natural, tá bem? é fabricado cá em Portugal. É só quem não pode tomar, claro, os gestantes e alérgicos a frutos do mar, porque ele é feito de esqueletos de crustáceos. Esqueletos de crustáceos. Exato. Muito bem. <laughs> Eu achei que ela ficou sim, um pouquinho chocada. Sim, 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 sim mas é, não, é, sim, é sim, milagroso. Estamos a aprender. estamos, estamos, a aprender. <laughs> uh, Michel, uh, estamos mesmo quase a terminar de dar os seus contactos, como é que as pessoas podem entrar em contacto consigo, quer seja para serem clientes finais, neste caso, e, e finalizarem as gorduras e essas coisas todas, Perfeito. quer para serem, como disse. Habilitadas, uh, habilitadas, profissionais de estética. habilitadas. Então podem entrar em contato claro. conosco através das nossas redes sociais, esculpe método, arroba esculpe método, uh, ou através do 917-143-239. Pronto, e, de, e vão conhecer melhor este método, não é? é e o seu livro, como é que podem adquirir o seu livro? O nosso livro, ele vai entrar na Amazon, Sim. podem comprar online, ou então também pode comprar uh, através da nossa página também, em via DM e nós fazemos o livro chegar até ao cliente. Ah, é Pronto, bom. muito é. bem. Então vai ser muito fácil. Bem, Michela. Até ficar Vamos Meus aqui. Maravilha. Eu acho que Até ah, é <laughs> uma cápsula, cápsula ah, As calorias <laughs> de Um dia de <laughs> mau comportamento. Muito bem. Foi um prazer recebê-la. O prazer foi todo meu. Continua a ser premiada e quando houver mais novidades, vir cá contar-nos, está bem? Com certeza, Parabéns. claro que sim. Muito obrigada. Obrigada por tudo. Então, obrigada e, e pronto. Uh, que dia! Que dia é hoje! Hoje, hoje parece que até corremos, parece que tivemos A rúbrica, muitas coisas para mostrar e ainda levámos aqui. Eu esta sensação de ir lá e põe as coisas no oh. sítio. Parece que veio assim quase uma tareia. Estou preparada. Me sinto já magra e tudo, Já me é? sinto magrito. Já posso ir comer mais qualquer coisinha. <laughs> Bem, Bem, magro gordo, seja como for, seja feliz e assista-nos aqui de segunda a sexta às 15 horas. Isto é um programa a ter que rever, portanto, pode voltar atrás na sua box ou brevemente, aqui a 14 dias, estará disponível no YouTube para rever e para partilhar. E vale a pena partilhar não só por todas estas coisas que vimos aqui hoje, mas pelo conhecimento e por estas histórias de vida que eu acho que foram ah, bastante inspiradoras. Duas mulheres, uma rúbrica, tudo fantástico. Porte-se bem, Muito seja feliz. Muito obrigada pela sua companhia. Voltamos no próximo programa pelas 15 horas. Tchau. Tchau.